O confronto entre Londrina e Azuris Pato Branco foi marcado para a cidade de Arapongas. A prefeitura de Londrina não liberou o jogo por conta da pandemia. A solução foi alterar para o Estádio dos Pássaros, a 37 quilômetros de distância. Com bola rolando, a primeira chegada foi do Londrina. Depois, Safira tentou encobrir Dida, a bola foi para fora. Na resposta do Azures, ninguém conseguiu o desvio. JP tentou de cabeça, ela foi para fora. Depois, pela direita, Rainer cruzou para o cabeceio de Edson. Dalton fez grande defesa. O Pato reclamou que essa bola entrou. O árbitro marcou o escanteio. O Azures mandava no jogo. No cruzamento de Edson, Hélio parou na defesa de Dalton. E mais uma vez teve a sina de quem não faz leva. Escanteio de Adenilson, desvio de Bianchi e Safira fez 1 a 0 Londrina. Resultado do primeiro tempo. Na segunda etapa, Londrina tentou valorizar o resultado. A melhor chance foi de Danilo, que mandou essa para fora. Na reta final de jogo, jogada de Rainer pela direita. E o árbitro viu pênalti neste lance de Luiz Henrique. Na cobrança, Vieira. Ele bateu no meio do gol para igualar o placar. Londrina 1, um, Azul, Espato Branco 1. Um. Depois, nesta falta de Hélio, o Londrina queria pênalti em cima de Carlos Henrique. O árbitro marcou fora da área. Na cobrança, bola na barreira. No último lance, Salazar não conseguiu o desvio para virar o jogo. E ficou nisso, final em Arapongas, Londrina 1, um, Azul, Espato Branco 1. Um. Na classificação, Londrina e Azul e Branco seguem no meio da tabela, com dois pontos cada. Os dois times irão aguardar a federação agendar a sequência dos jogos. Estou muito feliz pelo gol, é claro, mas sabíamos também que seria um jogo muito difícil com um time de Série B, como é o Londrina. É um gramado um pouco pesado, até demais, na verdade. E tivemos várias oportunidades ali no primeiro tempo, infelizmente não conseguimos concluir em gol, mas. Tivemos o pênalti, graças a Deus eu pude ser feliz na cobrança. Temos errado muito pouco e o adversário é aproveitado. E nós temos construído bastante e não estamos. Mas eu acredito que isso é um processo e logo logo vai, vai mudar e a gente vai fazer sim uma grande campanha. A gente está muito confiante em cima daquilo que a gente vem crescendo ao longo dos jogos. É um time novo, é um time que tem muito ainda a crescer e a desenvolver.